e para o Senado do Rio Grande do Norte, o nosso senador das águas, é o Rogério Marinho, o homem que nesse trabalho aí para levar água para o nosso Nordeste. Então, está concluído os grandes eixos da transposição São Francisco para o Nordeste. Então, você reconheceu o trabalho do meu governo e também do ministro Rogério Marinho. Então, para o nosso Rio Grande do Norte, Rogério Marinho para o Senado Federal. Pessoal, do Rio Grande do Norte, vamos reconhecer o trabalho dele, pô. Fantástico. É, isso é muito gratificante para todos nós. Parabéns a todo o Nordeste por esse ministro aí, Rogério Marinho.